Um dos filmes que fizeram Jackie Chan um astro famoso ainda antes de estrear em Hollywood foi o filme O Mestre Invencível, lançado em 1978. Antes disso, ele já havia feito outros filmes, inclusive trabalhado como dublê nos filmes do Bruce Lee. Após a morte precoce de Bruce Lee, Jackie Chan caiu, de certa forma, em sua sombra no cinema de Hong Kong, assim como muitos outros. Porém, o sucesso do Jackie Chan foi mais rápido, e talvez isso se deva pelo seu próprio estilo de filme, onde mistura ação com comédia. O Mestre Invencível é, talvez, um dos filmes mais conhecidos no início da sua carreira. Contém um bom roteiro, apesar de alguns deslizes, e uma boa direção que ficou a cargo do cineasta Yuen Woo-ping. A história é bem conduzida e desperta logo no início o nosso interesse. Jackie Chan interpreta Fei Hung, um jovem travesso, filho de um mestre de uma escola de artes marciais. Ele vive fazendo palhaçadas constantemente, quando na verdade deveria estar se dedicando ao Kung Fu. Depois que o seu golpe cômico fere o filho de um homem poderoso, seu pai recruta um tio sádico para ensinar ao filho um pouco de autodisciplina. Garanto a vocês, esse filme irá arrancar ótimas risadas, e há uma pequena força dramática na história. Lição, superação e vencer o medo. Acompanhamos um treinamento estranho do velho mestre e Fei Hung sofrendo horrores com isso, mas que no fim irá valer a pena. Achei interessante o fato do mestre Su Hua não ter forças para lutar se estiver sóbrio. Seu segredo é o fato de estar completamente bêbado. Também notamos o quão ele é temido. Até mesmo o assassino de aluguel hesitou ao vê-lo. Jackie Chan, com seu estilo cômico, sempre foi parte de seu legado. Não apenas no cinema de Hong Kong, mas desde que atua em filmes fora da sua terra natal. Inclusive nos Estados Unidos. Portanto, é bobagem criticar seus filmes baseando-se nisso. Além de mostrar ótimas lutas, seus filmes possuem o intuito de divertir o público. E o filme O Mestre Invencível é um dos melhores exemplos disso. Jackie Chan quase perdeu um olho quando Zhang Lihuan o chutou na cabeça durante a cena final da luta. Quando Zhang Lihuan ficou sabendo disso, ele se recusou a fazer mais cenas de lutas para o filme. Para muitas das sequências que exigia fazer os movimentos de lutas, Xiu Tianyuan, que estava com 66 anos, acabou tendo as suas cenas feitas pelo seu filho Cheung Yuan Yuan e pelo diretor Wong Yu-ping, já que Xiu Tianyuan não tinha mais tanta agilidade. O estilo de lutador boxe bêbado existe na vida real, originário da China. Em chinês é chamado de Ziu Quan, às vezes chamado de Zui Ju Quan. Mas ao contrário do filme, é perigoso realizar a arte do bêbado,
porque podem ocorrer ferimentos graves. O Mestre Invencível foi o filme chinês de maior bilheteria na Coreia do Sul. Dunk Master 2, ou seja, O Mestre Invencível 2, que foi um filme lançado em 1994, estrelado também por Jackie Chan, é a única continuação oficial. Vários outros filmes tentaram lucrar com o sucesso deste filme, O Mestre Invencível, lançado em 1978, anexando somente o título original, Drunken Master. Mas todos os outros filmes derivados não são oficiais. Um dos oito mortais bêbados que Fei Hung imita é Lu, o bêbado com força inferior, um personagem mitológico que Jackie Chan eventualmente interpretou no filme O Reino Proibido, lançado em 2008.